Vitória! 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 Vigilados começam a chegar. Mário Soares, Álvaro Cunhal, Rui Luís Gomes, José Mário Branco, Luís Cília, Piteira Santos e tantos outros. Chamava-se ela Marta, ele doutor Dom Gaspar. Ela pobre e gaiata, ele rico e tutelar. Ando na Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro da tirocidade. Love you.